Olá, meus amores, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Camila Silva e vamos de mais um reactzinho do Marquinhos. Marquinhos tem se superado aí nas últimas músicas que eu trouxe aqui pra vocês. Hoje vamos de Goku, Dragon Ball GT, Saiyajin 4. Olha só, tem tudo pra ser top. E vamos que vamos pro nosso reactzinho de hoje. Lembrando, galera, se você não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve pra estar dando aquela forcinha pro crescimento. Não esquece de ativar o sininho para que vocês tenham as notificações dos videozinhos que eu posto aqui todos os dias, daquele bom e velho like. Belezinha? E vamos que vamos escutar esse som maravilhoso. 5 anos passaram após derrotarmos Buu. No tempo de Kami-sama, eu vi uma grande luz. Lá como sempre, o que vocês escondem? Vou te comer antes. Seu desejo é uma Ah, ordem. o Goku fica pequeno. Raios de uma luz me voltei a ser criança. As esferas se espalham pelo universo. Se não recuperar, não será o fim da nossa terra. Que garota talentosa, porra, esse é seu nome. Eu gosto de Dragon Ball de GT. conhecer Pelo menos a essa minha primeira neta. leva, né? É que me reunirá com o universo. Porra, entrou escondida, o assunto sério. Inimigo atrás de inimigo é difícil, mas dá pra encarar. Pelo visto, ainda consigo. Aventuras nos rodeiam, reunindo as esferas de planeta em planeta. Mas não é fácil assim. Veja o poder que tem em mim. Pelo visto eu consigo virar um Super Saiyajin. Baby, acorda, algo acontecerá. Com esse ser fugindo, nós temos um grande problema. Controlando corpos por vários planetas. Mas nós não podemos parar. Recuperar suas pés é a prioridade. Retornamos, mas é tarde. Baby, domina quase todo o planeta. Enfrente os meus próprios filhos. Preciso mantê-los vivos. Eu não acredito, baby, conseguiu te controlar. Baby, Vegeta, saiba que eu não vou recuar. Você Como lembra sempre, muito bem Vegeta, algo que não né? sabe Mexendo usar. nessas três. Usando seu olhar em mim, prepara, vai começar. Essa retransformação que não conseguiu alcançar. Então presta atenção, vou te ensinar só uma vez. Quem tá na sua mão, maligna eu terei. Que lutar e pedir, dessa vez eu vencerei. Esse é o Super Saiyajin, nível 3. Pra vencer agora, me dê sua mão. É lindo esse daí. Essa transformação é uma das mais lindas, cara. Eu acho. Minha humilde opinião. Você vai ficar no chão. Uma força incontrolável, trazendo a destruição. Mas memórias em minha mente, por você e seu voto. Um novo Saiyajin sua frente. Super Saiyajin nível 4. Cara, toma sua, o que tá acontecendo? Se torna bem meu zaro, mas perder não pretendo. Será de qual problema? Lutarei até o final. A sua cauda é arrancada de uma maneira. Sem medida, não é ninguém. Quem me salva nunca mais machuca alguém. Anos passou em direção infernal. A sede usa desafio. Lutar contra a frise. Voltando pra terra, os pés 17. Você é meu inimigo, mas sem problemas. Pois com Kamehameha finalizou. Em Mogashiro surge um dragão de fé. Negro dos olhos vermelhos, as devora na nossa fé. Precisamos então vencer as esferas. Primeiro dragão é o desejo de Ua. Red Ribbon é a esfera de duas. Derrotaram 5 estrelas, assino quando me reviveram na época de Hadid. 6 estrelas, derrotaram o Ua de 7 estrelas. Desejo para renascer, todos de Vegeta Majin. Absorvendo pó. Mas foi derrotado. O próximo representa Piccolo Daimaou. São verdes pela tua honra, mas poluída no mundo. Eu vou te derrotar em apenas 5 segundos. Aparece o número 1, dragão de uma estrela. Mesmo sem enxergar, posso te derrotar com esse poder, mas absorve as esferas. Nascendo na minha frente, Omega Gerou. Tá na hora de dançar, vem.
acredita sim. Contém Blaine Tango nível 4, Gogeta Super Saiyajin. Tá na hora de te derrotar, vem pra cima, vem cara. Não é suficiente, preciso de mais então. Todo universo me dê a sua mão para poder fugir dessa escuridão. Lindo, gente. Essa é uma das transformações mais lindas. Meu coração palpita por um universo de esperança. Me dê a mão, a magia nos vou te amar por toda a minha vida. Vem comigo por esse caminho. Me dê a mão pra fugir dessa terrível. Olha, gente, me arrepiei todinha. Sério. Olha, eu não vou mentir pra vocês, não. São poucos os canais que eu realmente sou fã, né? Eu sou muito fã da Felícia, do Taqueiro. Eu acho assim, são músicas que... Na verdade, não é nem tanta questão da música em si, mas das vozes. E eu não era muito fã do Marquinhos, não. Mas olha, essas últimas músicas que eu tenho trazido aqui pra vocês, vocês têm aí indicado... Meu Deus, ele se superou, assim, em 200%. Perto... É porque, assim, né? Como vocês pedem as músicas, às vezes vocês pedem músicas, né, mais antigas e tal. E como eu não conheço, né? Pra mim é novo. Mas eu sei que tem músicas que eu assisto aqui, que eu escuto aqui com vocês, que, sei lá, é de 3, 4 anos atrás, né? Então, tipo assim, tem esse progresso. Mas, caraca, gente, assim, as últimas músicas que eu tenho trazido aqui do Marquinhos pra vocês têm, assim, estado perfeitas. Nossa, essa música tá linda, né? E não só a música, é o conjunto das cores, é o conjunto da animação. Então, realmente, assim, ficou muito legal. E, assim, eu sou suspeita pra falar porque eu adoro Dragon Ball, né? Eu gosto muito. Apesar de que eu não assisti todo Dragon Ball GT, essa parte do Baby, por exemplo, eu não assisti. Mas, assim, eu comecei assistindo e tal, e eu lembro que na época que saiu Dragon Ball GT, eu lembro que todo mundo falava, ah, não assisti isso não, porque isso nem é história real, nem é do mangá e tal, é só uma adaptação, e eu não sabia se era verdade, se não era, e acabou que eu parei de assistir, enfim, né, teleguiada, Maria vai com as outras, né, enfim, eu. Mas aí eu acabei não assistindo o resto, tanto que eu não assisti o Super ainda. Mas assim, ó, eu lembro que quando saiu o filme, né, depois de tantos milhares de anos, né, saiu o filme há muito, já tem um tempo aí, eu já tenho o quê? Eu acho que já tem aí uns 8 anos do filme aí, do Super, não sei, deve ter por aí, né, mas enfim, cara, eu fui no cinema assistir, porque, pô, cara, Dragon Ball voltou, então assim, é, e eu não acompanhei ainda o Super, mas tá top, tá lindo, tá perfeito. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, não esquece de dar aquela curtidazinha básica, não esquece de se inscrever e comentar, belezinha? Beijo enorme pra vocês e até o nosso próximo vídeo. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need, are some better days.